Palavras de Vida Eterna. Leitura 8. Vida e posse. Não é a vida mais que o alimento? Perguntou Jesus em Mateus capítulo 6, versículo 25. Comenta Emmanuel. Aconselha-te com a prudência para que teu passo não ceda à loucura. Ah, existe milhares de pessoas que efetuam a romagem carnal, amontoando posses exteriores à gana de ilusória evidência. Senhoreiam terras que não cultivam, acumulam ouro sem proveito, guardam larga cópia de vestimenta sem qualquer utilidade, retêm grandes arcas de pão que os vermes devoram, disputam remunerações e vantagens de que não necessitam e imobilizam-se no medo ou no tédio, no capricho maligno ou nas doenças imaginárias, até que a morte lhes reclama a devolução do próprio corpo. Não ouvides, ou seja, não esqueça, assim, a tua condição de usufrutuário do mundo e aprende a conservar no próprio íntimo os valores da grande vida. Vale-te dos bens passageiros para estender o bem eterno. Aproveita os obstáculos para incorporar a riqueza da experiência. Não retenha recursos externos de que não careças. Não desprezes lição alguma. Começa a luta de cada dia com o deslumbramento de quem observa a beleza terrestre pela primeira vez e agradece a paz da noite como quem se despede do mundo para transferir-se de residência. Ama pela glória de amar. Serve sem prender-te. Lembra-te de que amanhã restituirás à vida o que a vida te emprestou em nome de Deus, e que os tesouros de teu espírito serão apenas aqueles que houveres amealhado em ti próprio no campo da educação e das boas obras. E desejamos a todos uma ótima noite. Que possas ter um sono que te refaça e te fortaleça para o dia seguinte. Que durante o desprendimento do corpo físico, você possa estar na companhia dos amigos espirituais e do seu anjo da guarda. Que a paz do nosso divino Mestre Jesus esteja em seu coração. Fique em paz.